viria a ser um labirinto. Por que tem uma cama? Oh my God! It's too much, son. It's too much, son. It's too much, son. É isso? Mas me diz uma coisa. Por que é que eu tô pelado mesmo? Porque você tava todo sujo. Aí eu te limpei. Por que você tá... O que você fez comigo, Yui? Opa, opa, vai, pai!